Exercícios para fazer depois dos 40 anos. Envelhecer não significa ter que desistir da sua saúde e condicionamento físico. Depois dos 40 anos, é muito importante manter um estilo de vida ativo para preservar a força, a mobilidade e o bem-estar. No vídeo de hoje, você vai descobrir os melhores exercícios que podem te ajudar a envelhecer com vitalidade e independência. E fique até o final, porque o quinto exercício é um dos principais e poucas pessoas fazem. Antes de mais nada, precisamos entender qual a importância do exercício para pessoas acima de 40 anos. A prática regular de exercícios físicos se torna ainda mais importante depois dos 40 anos. Nessa fase da vida, o corpo começa a passar por algumas mudanças naturais, como a diminuição gradual da massa muscular e da densidade óssea. Isso pode levar a uma perda de força, equilíbrio e mobilidade. Então, manter um programa de exercícios ajuda a combater esses efeitos do envelhecimento e a preservar a sua saúde e qualidade de vida por muito mais tempo. Você vai se sentir mais disposto, com mais energia e até uma disposição mental melhor. Os exercícios também são importantes para prevenir ou controlar problemas de saúde comuns nessa idade, como doenças cardiovasculares, diabetes, artrite e até mesmo o declínio cognitivo. Quando você treina regularmente, está fortalecendo o coração, melhorando a circulação sanguínea e reduzindo os riscos dessas doenças. Então, vamos ver quais são os melhores exercícios para pessoas acima de 40 anos. Número 1. Levantamento terra, deadlifts, 3 séries de 8 a 12 repetições. Descrição: excelente para fortalecer a parte inferior do corpo e o core. Use pesos leves a moderados, focando na forma adequada. Evite sobrecarregar a lombar. Alguns dos principais benefícios do exercício de levantamento terra. Fortalecimento muscular. O deadlift é um exercício composto que trabalha músculos importantes como glúteos, quadríceps, isquiotibiais, músculos das costas e core. Isso resulta em um corpo mais forte e poderoso. Melhora da postura. O deadlift ajuda a desenvolver a força e a estabilidade na região posterior do corpo, melhorando a postura e a consciência corporal. Aumento da força funcional. O deadlift treina a capacidade de levantar e carregar objetos pesados do chão, uma habilidade funcional importante no dia a dia. Ganho de massa muscular. Quando realizado com intensidade e volume adequados, o deadlift pode contribuir significativamente para o aumento da massa muscular, especialmente na região posterior do corpo. Melhora da coordenação e equilíbrio. O deadlift envolve a coordenação de vários grupos musculares, melhorando a integração neuromuscular e o equilíbrio. Queima calórica. O deadlift é um exercício de alta intensidade que consome muita energia, contribuindo para a queima de calorias e a perda de gordura corporal. Motivação e autoconfiança. Levantar cargas pesadas no deadlift pode dar uma sensação de realização e aumento da autoconfiança. Isso quer dizer que o levantamento terra é um exercício extremamente benéfico para o desenvolvimento da força, da massa muscular e da função física geral, sendo frequentemente incluído em programas de treinamento de força e potência. E é claro que eu vou te ensinar a forma certa de fazer o exercício. Primeiro, você se posiciona em frente a uma barra no chão, com os pés bem firmes no solo e um pouco afastados. Segura a barra com as mãos, um pouco mais que a largura dos ombros. Aí você puxa a barriga para dentro, endireita as costas e olha para frente. E daí, com um movimento suave e controlado, você vai levantando a barra do chão, esforçando os músculos das pernas, das costas e do bumbum para erguer o peso. Você tem que manter o corpo bem alinhado durante todo o movimento, sem curvar muito as costas. E quando a barra chega na altura da sua cintura, você completa o movimento, ficando com o corpo todo em pé, bem esticado. Depois, você controla a descida da barra de volta ao chão, com a mesma atenção e suavidade do movimento de levantar. É importante manter a coluna reta e o core ativado em todo o exercício. Então, em resumo, é um movimento de agachar e levantar a barra do chão, envolvendo bastante força e controle dos principais grupos musculares do seu corpo. É um exercício desafiador, mas muito benéfico para sua força e desenvolvimento físico geral. Tá gostando do vídeo até aqui? É o seguinte, você treina já faz algum tempo e os seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 2. Agachamentos, squats, 3 séries de 10 a 15 repetições. Descrição: este exercício tem muitos benefícios para o corpo, mas os principais são fortalecimento muscular.
O agachamento é um exercício composto que trabalha diversos grupos musculares importantes, como quadríceps, glúteos, posteriores e músculos do core. Isso resulta em um corpo mais forte e poderoso, melhora da função e mobilidade das articulações. Ao realizar corretamente o movimento de agachamento, você melhora a flexibilidade e a mobilidade das articulações dos quadris, joelhos e tornozelos, aumento da potência e explosão. O agachamento envolve a capacidade de gerar força rapidamente, o que melhora a potência e a explosão em movimentos esportivos e atividades do dia a dia. Desenvolvimento do core. Para manter uma postura adequada durante o agachamento, os músculos do core, abdominais, lombar, etc., são ativados e fortalecidos. Melhora do equilíbrio e estabilidade. O agachamento desafia seu equilíbrio e requer estabilidade, aprimorando essas habilidades motoras. Ganho de massa muscular. Quando realizado corretamente e com intensidade adequada, o agachamento pode contribuir significativamente para o aumento da massa muscular, especialmente na região das pernas. Benefícios cardiovasculares. O agachamento é um exercício de alta intensidade que eleva a frequência cardíaca, proporcionando benefícios cardiovasculares, melhora da postura e alinhamento corporal. O agachamento trabalha a coordenação e o alinhamento das articulações, melhorando a postura geral. Transferência para atividades cotidianas. O agachamento melhora a capacidade de sentar, levantar e carregar objetos do chão, habilidades essenciais no dia a dia. O agachamento é um exercício extremamente benéfico para o desenvolvimento da força, da potência, da mobilidade e da função física geral, sendo amplamente recomendado em programas de treinamento. Para fazer o agachamento básico de forma correta, você começa com os pés um pouco mais largos que os ombros, dedos dos pés levemente virados para fora. Mantenha o peito erguido, os ombros para trás e o olhar à frente. Então, você vai descendo, dobrando os joelhos e quadris, como se fosse sentar em uma cadeira imaginária atrás de você. Desça até que as coxas fiquem paralelas ao chão ou o máximo que você conseguir manter a postura correta. Empurre os joelhos ligeiramente para fora, ative os glúteos e volte à posição inicial, estendendo as pernas e voltando à posição em pé. É importante manter o peso distribuído entre os calcanhares e os dedos dos pés durante todo o movimento. Algumas variações interessantes de agachamento. Agachamento sumo. Você abre um pouco mais os pés, deixando-os mais afastados. Isso enfatiza mais os glúteos e os quadríceps. Agachamento com barra. Você segura uma barra atrás do pescoço, o que aumenta a carga e a dificuldade do exercício. Agachamento frontal. A barra fica posicionada na frente do corpo, o que muda um pouco a mecânica e exige mais equilíbrio. Agachamento com salto. Você sobe em um step ou plataforma e desce do mesmo, o que adiciona um desafio extra de impulsão. O importante é sempre manter a postura correta, com o peito erguido, a coluna neutra e os joelhos alinhados com os pés. Comece com cargas leves e vá aumentando gradualmente à medida que sua força e técnica melhorarem. Número 3. Flexões de braços, push-ups, 3 séries de 8 a 12 repetições. Descrição. Trabalha peito, ombros e tríceps. Se necessário, faça flexões inclinadas, com as mãos em uma superfície elevada, para começar e progredir para o chão. Os push-ups são um exercício extremamente eficaz e versátil que trabalha diversos músculos importantes do seu corpo. Vamos começar pelos principais benefícios. Primeiro, os push-ups fortalecem muito os músculos do peito, os chamados músculos peitorais. Esses músculos ficam responsáveis pelo movimento de adução do braço, ou seja, quando você puxa o braço para o centro do corpo. Isso ajuda a desenvolver uma musculatura mais definida e poderosa no tórax. Além disso, os push-ups também trabalham muito os músculos dos braços, especialmente os tríceps, que ficam na parte de trás do braço. Esse exercício ajuda a tonificar e a aumentar a força desses músculos, o que melhora muito a capacidade de empurrar e levantar objetos. Outro grupo muscular muito ativo nos push-ups são os músculos do core, ou abdominais. Para manter o corpo alinhado durante o movimento, os músculos do core precisam estar bem ativados, o que acaba resultando em um fortalecimento da sua força de núcleo. E não para por aí, eles também envolvem vários músculos das costas, dos ombros e até mesmo dos músculos estabilizadores das articulações. Então, é um exercício que trabalha o corpo inteiro de uma maneira muito eficiente.
Além dos benefícios musculares, os push-ups também ajudam a melhorar sua resistência cardiovascular, já que é um exercício que eleva a frequência cardíaca e queima calorias. E eles ainda podem ser facilmente adaptados e variados, o que os torna um exercício muito versátil e completo. Então, em resumo, este exercício é ótimo para fortalecer o peito, os braços, o core e diversos outros músculos importantes, além de trazer benefícios cardiovasculares. É um exercício excelente para incluir no seu treino. Para fazer um push-up, posicione-se no chão em uma posição de prancha, com as mãos na largura dos ombros, braços estendidos. Certifique-se de que seus ombros, quadris e calcanhares estejam alinhados, formando uma linha reta do calcanhar à cabeça. Aperte os glúteos e contraia o core para manter a posição do quadril e estabilizar o tronco. Olhe ligeiramente à frente, mantendo o pescoço alinhado com a coluna. Agora, inicie o movimento flexionando os cotovelos, trazendo o peito em direção ao chão. Desça até que seus cotovelos formem um ângulo de 90 graus ou um pouco menos. É importante manter os cotovelos próximos ao corpo, evitando que eles saiam muito para os lados. Depois, empurre o chão com as mãos, estendendo os braços novamente até voltar à posição inicial, com os braços totalmente estendidos. Repita esse movimento de flexão e extensão dos braços. Lembre-se de manter a respiração regular durante todo o movimento. Inspire ao descer e expire ao subir. Algumas dicas importantes. Mantenha o corpo alinhado, evitando arquear demais as costas ou afundar o quadril. Contraia os músculos do core para estabilizar o tronco. Evite se apoiar nos dedos dos pés, mantenha os pés firmes no chão. Comece com uma quantidade de repetições que você consiga realizar com boa técnica e vá aumentando aos poucos. Número 4. Prancha, plank. 3 séries de 20 a 30 segundos. Descrição. A prancha é um exercício fantástico porque trabalha múltiplos grupos musculares ao mesmo tempo, resultando em diversos benefícios. Fortalecimento do core. A prancha é excelente para fortalecer os músculos do core, incluindo os abdominais, os músculos das costas e os músculos estabilizadores da coluna. Isso melhora a postura e a estabilidade do tronco. Melhora da postura. Ao manter a posição correta da prancha, com o corpo alinhado, você fortalece os músculos que sustentam a coluna vertebral, o que ajuda a melhorar a postura. Aumento da força e resistência. A prancha envolve vários músculos grandes, como os peitorais, deltoides e tríceps. Isso resulta no fortalecimento desses grupos musculares, aumentando a sua força e resistência. Queima de calorias. Mesmo sendo um exercício estático, a prancha faz com que o corpo consuma mais energia, o que contribui para a queima de calorias e a perda de gordura. Melhora do equilíbrio e estabilidade. Manter-se na posição de prancha requer equilíbrio e controle muscular, o que aprimora essas habilidades motoras. Redução de lesões. O fortalecimento do core e a melhora da postura proporcionada pela prancha ajudam a prevenir lesões na coluna, quadris e outras articulações. Para fazer uma prancha, fique em posição semelhante a uma flexão de braço, com as mãos na largura dos ombros e os braços estendidos. Certifique-se de que suas mãos estejam diretamente abaixo dos ombros. Em seguida, estenda as pernas para trás, ficando com os pés apoiados no chão. Mantenha o corpo em uma linha reta do calcanhar até a cabeça. Não deixe o quadril afundar nem arquear muito as costas. Mantenha o abdômen contraído para manter essa posição alinhada. Olhe para frente com o pescoço alinhado à coluna vertebral. Não deixe a cabeça cair. Agora comece a sentir a contração nos músculos do core, dos braços e das pernas. Seu corpo deve formar uma linha reta, sem curvaturas excessivas. Mantenha essa posição respirando normalmente por um determinado período de tempo. Comece com 20 a 30 segundos, e à medida que sua resistência aumentar, vá elevando gradualmente o tempo de prancha. Lembre-se de manter os glúteos e as pernas contraídos, evitando afundar o quadril. Isso ajuda a manter o alinhamento corporal ideal. Número 5. Bicicleta estacionária ou ciclismo, 15 a 20 minutos. Descrição. Exercício cardiovascular de baixo impacto que fortalece as pernas e melhora a saúde cardiovascular. Ajuste a intensidade para se adequar ao seu nível de condicionamento. Alongamento dos músculos das pernas. Descrição. Inclui alongamentos dos posteriores, quadríceps e panturrilhas. Mantenha cada alongamento por 20 a 30 segundos para melhorar a flexibilidade e reduzir o risco de lesões. Alguns exemplos de alongamentos das pernas incluem alongamento dos posteriores. Sente-se no chão com uma perna estendida à frente. Incline o tronco em direção à perna esticada, mantendo as costas retas. Sinta o alongamento na parte posterior da coxa. Repita com a outra perna. Alongamento dos quadríceps. Fique em pé, segurando em uma superfície para apoio. Flexione um joelho
levando o calcanhar em direção aos glúteos. Segure o tornozelo e puxe suavemente, sentindo o alongamento na parte frontal da coxa. Repita com a outra perna. Alongamento dos adutores. Sente-se no chão com as pernas abertas. Incline o tronco em direção ao centro, mantendo as costas retas. Sinta o alongamento na parte interna das coxas. Alongamento dos panturrilhas. Fique em pé, com um pé à frente do outro. Mantendo o calcanhar do pé de trás no chão, incline o tronco em direção à parede. Sinta o alongamento na parte posterior da perna. Repita com a outra perna. Número 6. Passada lunges. 3 séries de 10 a 12 repetições por perna. Descrição. O exercício de passadas ou lunges traz diversos benefícios importantes para a saúde e o condicionamento físico. Vamos detalhar alguns dos principais benefícios. Fortalecimento dos membros inferiores. As passadas trabalham de forma efetiva os músculos das coxas, quadríceps e posteriores, e dos glúteos. Isso resulta em um aumento de força e potência nessas regiões. Melhora da estabilidade e equilíbrio. Para executar corretamente as passadas, é necessário manter o equilíbrio e a estabilidade corporal. Esse treino aprimora a coordenação e o controle neuromuscular. Aumento da capacidade cardiovascular. As passadas, se realizadas com intensidade, podem elevar a frequência cardíaca e o gasto calórico. Isso traz benefícios para o sistema cardiovascular. Melhora da flexibilidade. O movimento de afundamento realizado nas passadas ajuda a alongar e melhorar a flexibilidade dos músculos das pernas. Prevenção de lesões. O fortalecimento dos membros inferiores e a melhora do equilíbrio proporcionados pelas passadas podem ajudar a prevenir lesões, especialmente nos joelhos e tornozelos. Transferência para atividades diárias. O exercício de passadas melhora a capacidade de realizar movimentos funcionais, como subir escadas, levantar-se de uma cadeira, entre outros. Variação de treino. As passadas podem ser incorporadas a diferentes rotinas de exercícios, adicionando desafio e diversidade aos treinos. O exercício de passadas é altamente recomendado, pois trabalha de forma abrangente os membros inferiores, melhora a estabilidade e o equilíbrio, e ainda traz benefícios cardiovasculares e funcionais. Como fazer as passadas? Fique em pé com os pés afastados na largura dos ombros. Mantenha o tronco ereto e o olhar à frente. Agora, dê um passo à frente com uma das pernas, afundando o quadril até que a coxa da perna da frente fique paralela ao chão. Certifique-se de que o joelho da perna da frente não ultrapasse a ponta do pé. Ao mesmo tempo, faça uma contração nos músculos da coxa e do glúteo da perna da frente, empurrando o corpo de volta à posição inicial. Evite que o joelho da perna de trás toque no chão. Repita o movimento alternando as pernas. Certifique-se de manter o tronco ereto e o abdômen contraído durante todo o exercício. Procure manter o equilíbrio, distribuindo o peso corporal uniformemente entre as duas pernas. Não deixe que o joelho da perna da frente ultrapasse os dedos do pé. Ao descer, imagine que você está sentando em uma cadeira imaginária. Não permita que o quadril desça muito, evitando estresse nos joelhos. Ao subir, empurre com a perna da frente, usando a força dos músculos da coxa e do glúteo. Evite impulsionar-se com a perna de trás. Lembre-se de manter a respiração constante, evitando prender o ar. Inspire ao descer e expire ao subir. Se você chegou até aqui, eu tenho certeza que gostou do vídeo. É o seguinte, você treina já faz algum tempo e seus músculos parecem que não estão evoluindo? Eu preparei um guia para te tirar dessa situação e ganhar músculos até 3 vezes mais rápido. O link para esse guia está na descrição do vídeo e no primeiro comentário fixado. Número 7. Ponte para glúteos, Glute Bridge. 3 séries de 15 a 20 repetições. Descrição. Os exercícios de Glute Bridge, elevação de quadril, trazem diversos benefícios importantes, tanto para a saúde quanto para o condicionamento físico. Vamos detalhar alguns dos principais benefícios. Fortalecimento dos glúteos. O exercício de Glute Bridge trabalha diretamente os músculos glúteos, contribuindo para o seu fortalecimento. Músculos glúteos mais fortes melhoram a estabilidade e o poder de impulsão dos membros inferiores. Melhora da postura e alinhamento corporal. O fortalecimento dos glúteos ajuda a manter uma melhor postura e alinhamento da coluna vertebral. Isso pode aliviar dores nas costas e melhorar a biomecânica do movimento. Prevenção de lesões. Um glúteo forte e ativo ajuda a suportar melhor as cargas impostas durante atividades físicas, reduzindo o risco de lesões. Isso é especialmente importante para esportes e exercícios que envolvem saltos, agachamentos e corrida. Melhora da estabilidade e equilíbrio. O exercício de Glute Bridge requer ativação do core e dos músculos estabilizadores. Isso contribui para uma melhor estabilidade e equilíbrio corporal. Aumento da flexibilidade.
O movimento de extensão do quadril, realizado no glute bridge, ajuda a melhorar a amplitude de movimento nessa articulação. Uma maior flexibilidade dos quadris melhora a funcionalidade do movimento. Benefícios cardiovasculares. Realizar o glute bridge com intensidade moderada a alta pode elevar a frequência cardíaca e o gasto calórico. Como fazer o glute bridge? Deite-se de costas no chão, dobrando os joelhos e colocando os pés próximos aos glúteos. Mantenha os braços ao longo do corpo, com as palmas das mãos apoiadas no chão. Agora, empurre os pés no chão e eleve o quadril contraindo fortemente os músculos dos glúteos. Imagine que você está tentando tocar o teto com seus glúteos. A sua coluna deve formar uma linha reta da cabeça até os joelhos. Mantenha essa posição por alguns segundos, sentindo a contração dos glúteos. Lembre-se de respirar normalmente durante o movimento, evitando prender a respiração. Depois, desça lentamente o quadril, de volta ao chão, voltando à posição inicial. Não deixe que as costas entrem em contato com o chão durante o movimento. Repita o exercício, elevando e abaixando o quadril de forma controlada. Concentre-se em usar a força dos glúteos para empurrar o quadril para cima. Procure manter o abdômen contraído durante todo o movimento, evitando arquear muito as costas. Mantenha o olhar direcionado para o teto, evitando inclinar a cabeça. Comece com séries de 10 a 15 repetições, descansando entre as séries. À medida que for ganhando força, você pode aumentar gradualmente o número de repetições. Lembre-se de manter a posição correta do corpo e a contração dos glúteos durante todo o exercício. A execução devagar e com controle é mais importante do que a quantidade de repetições. Agora que você sabe quais os melhores exercícios para fazer depois de 40 anos, conta pra gente nos comentários quais você faz diariamente na sua rotina.